Muito bem, então já vamos direto para o nosso TVC Emprego e a primeira oferta de trabalho é para auxiliar de enfermagem. O valor do salário, R$ 2.375. O telefone para o qual você vai entrar em contato, enviar o seu currículo ou até mesmo agendar uma entrevista é 67-3521-1008. 3521-1008. É necessário ter experiência de 2 anos na área da saúde com conhecimento em prontuário eletrônico e experiência em centro cirúrgico. Além do salário de R$ 2.375, a empresa também oferece vale alimentação, vale transporte ou auxílio combustível. Tá certo? A segunda oferta do dia também é para a área da saúde, só que agora de atendente de clínica médica. O valor do salário, R$ 2.185,90. O telefone para contato, para você encaminhar o seu currículo, 3521-67, lembrando sempre, 1008. 3521-1008. Experiência de 2 anos em atendimento ao paciente, domínio de informática e disponibilidade para viagem em unidade externa. Além do salário de R$ 2.185,90, a empresa oferece vale alimentação, vale transporte ou auxílio combustível. E a terceira oferta desta segunda-feira é atendente de sorveteria. O valor do salário é de R$ 1.420. O telefone é 67-99-110-3671. 99-110-3671. Benefícios: R$ 200 de consumo mensal na sorveteria, R$ 200 de prêmio por assiduidade e pagamento de horas extras conforme a necessidade. E, é claro, o adicional noturno, porque a escala é de 6 por 1, ou seja, 6 dias de trabalho, uma folga semanal. E o horário do expediente é das 14 às 22 horas e 20 minutos. Tá certo? Essa e outras ofertas você vai já acessar no nosso portal RCN67.